Fazer jornalismo com respeito à verdade ao telespectador é uma conquista que leva a muitas outras. 2 prêmios ESSO para Fábio Panunzio e Rodrigo Hidalgo. 3 prêmios Comunique-se e agora na Galeria dos Mestres do Jornalismo, Ricardo Boechat e Fernando Mitre. E Santiago Andrade, premiado Melhor Reportagem de Imagem. Parabéns, equipe de jornalismo da Band.